A pesca é uma das principais atividades econômicas em várias partes do mundo. Essa é uma das principais fontes de alimentação da humanidade há milênios. Atualmente, a pesca é uma atividade muito importante que coloca comida na casa de muitas pessoas que são apaixonadas por peixes e outros animais aquáticos. Durante muitos anos de pesca, muitas histórias surgiram de criaturas assustadoras vivendo em águas. E uma delas é uma cobra gigante, capaz de comer qualquer pescador que vacilar. Devido ao seu tamanho, essas cobras viraram lendas e muitos mitos sobre elas foram criados ao longo de muitos anos. Uma dessas cobras que assusta os pescadores é a sucuri. Essas cobras gigantes passam a maior parte do tempo em rios, onde encontram mais presas como peixes e répteis, além de ter maior facilidade para caçar. Devido a passar maior parte do tempo na água, principalmente pescadores encontram essas cobras com mais frequência quando estão pescando. Quando essas pessoas estão pescando, os peixes se acumulam. E isso pode atrair essas cobras que vão tentar pegar os peixes presos em anzóis ou em redes. As sucuris já foram apontadas como responsáveis pelo desaparecimento de diversos pescadores que sumiram sem deixar pistas. Mas não há nenhum caso confirmado onde essas cobras tenham atacado e matado um pescador. E tampouco houve relatos confirmados de ataques dessas cobras. Nas histórias de pescadores, aumentar os fatos é algo extremamente comum. E já era de se esperar que as sucuris tivessem o papel principal nessas histórias.